Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Na graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e o Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, Jesus, o nome do homens por ele amado.
Senhor, pela vossa graça, nos tornamos os filhos da luz. Não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, e a Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor é minha herança.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Gálatas. Irmãos, foi para a verdadeira liberdade que Cristo nos libertou. Portanto, permanecei firmes e não torneis a sujeitá-vos ao jugo da escravidão. Vós, irmãos, fostes chamados à liberdade. Contudo, não abuseis da liberdade como pretexto para viverdes segundo a carne, mas pela caridade, colocai-vos ao serviço uns dos outros. Porque toda a lei se resume nesta palavra: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Se vós, porém, os mordeis e devorais mutuamente, tanto cuidado, que acabareis por destruí-los uns aos outros. Por isso vos digo: deixai-vos conduzir pelo Espírito, e não satisfareis os desejos da carne. Na verdade, a carne tem desejos contrários aos do Espírito, e o Espírito desejos contrários aos da carne. São dois princípios antagónicos, e por isso não fazeis o que quereis. Mas se vos deixais guiar pelo Espírito, não estáis sujeitos à lei de Moisés. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Porque ia a caminho de Jerusalém. Vendo isto, os discípulos Tiago e João disseram a Jesus: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu que os destrua? Mas Jesus voltou-se e repreendeu-os. Em seguida, seguiram para outra povoação. Pelo caminho, alguém disse a Jesus: Seguir-te-ei para onde quer que fores. Jesus respondeu-lhe: As raposas têm as suas tocas, e as aves dos céus os seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar a cabeça. Depois disse a outro: Segue-me. Ele respondeu: Senhor, deixa-me primeiro ir sepultar meu pai. Disse-lhe Jesus: Deixe que os mortos sepultem os seus mortos. Tu vai anunciar o reino de Deus. Disse-lhe ainda outro: Seguir-te-ei, Senhor, mas deixa-me ir primeiro despedir-me da minha família. Jesus respondeu-lhe: Quem tiver lançado as mãos ao arado e olhar para trás, não serve para o reino de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
agradeço um pouco pela reflexão das leituras que fiz. Elas, acima de tudo, deste terceiro domingo do tempo comum, falam-nos, poderíamos dizer, da temática vocacional que somos todos, de alguma forma, chamados, de formas diferentes também, para uma missão específica que é de continuar aquilo que é a própria obra de Deus no mundo, ou seja, de sermos a presença de Deus no mundo de hoje. E assim, a primeira leitura vai apresentando também essa mesma essa escolha ou essa vocação que alguém é escolhido, neste caso Eliseu, para seguir Elias. Elias, que era tido como um dos grandes profetas do Antigo Testamento, e o seu discípulo Eliseu é escolhido então para o acompanhar, e que de alguma forma, depois no final do tempo da sua vida, quando Elias está para ser arrebatado para o céu, deixa Eliseu a sua capa, que era um pouco do seu espírito, que era algo que Eliseu lhe tinha pedido. Contudo, quando ouvia as leituras e nesta ideia da nossa vocação, a primeira vocação é sermos ou transmitirmos aquilo que é, como eu disse, a presença ou a pessoa de Deus no mundo, no nosso mundo. Contudo, não deve ser algo propriamente forçado. E nós, muitas vezes, quando acreditamos muito em alguma coisa, poderemos querer forçá-lo. E, de tal forma, queremos forçar, por vezes, queremos converter as pessoas, como nós dizemos, lá no continente, à estalada, que é para dizer, acreditar, tem que acreditar à força. E, muitas das vezes, acabamos por querer fazer isso constantemente, porque dizemos, ou os mais velhos dizem, os mais novos, não já não ter a fé que nós tínhamos e queríamos que eles fossem à missa, e se fosse necessário, quase que os obrigam a obrigar a ir à própria, às próprias celebrações. E de alguma forma parece que queremos forçar alguma coisa, mas sabemos à partida que isso nunca curte grande efeito, porque muitas das vezes cria o efeito contrário, é a aversão àqueles a quem queremos forçar um braço para irmos para viverem aquilo que é a sua própria fé. E poderemos dizer que isso de alguma forma está presente também, pelo menos essa ideia veio quando Jesus Cristo vai passar por Samaria, e os samaritanos não quiseram propriamente receber Jesus Cristo, e os discípulos dizem: vamos mandar vir um fogo do céu que os destrua a todos, assim ao menos abrem os olhos. E não é propriamente essa a forma. Uma das formas de nós, e é isso que depois São Paulo, na carta aos Gálatas, e depois o próprio Evangelho acaba por nos apresentar, é que a vivência que nós temos no mundo é que deve marcar os outros e deve converter os outros. Nós constantemente ouvimos falar na Igreja do testemunho, e este testemunho é de tentarmos viver a nossa vida de forma a que a nossa vida seja uma imagem que possa perpassar essa mesma imagem, uma mensagem, seja, pegando isto por miúdos, dizer que aquilo que é a nossa vivência do dia-a-dia é que há de converter as pessoas. Nós vemos que era essa a raiz da conversão dos primeiros cristãos. As pessoas não iam propriamente à igreja porque existiam igrejas bonitas, as pessoas viviam a sua fé em catacumbas, ou celebravam a sua fé em catacumbas, e também não era propriamente que houvessem cânticos bonitos ou posições bonitas também na altura, porque as pessoas eram de alguma forma perseguidas. E aquilo que fazia com que as pessoas se convertessem, nós vemos na altura da Páscoa, que é sempre muita gente que acaba por aderir à mensagem, segundo diz os Atos dos Apóstolos, é o testemunho que os cristãos vão dando. Ou seja, as pessoas, ao verem os outros cristãos, ao verem os cristãos a viverem a sua vida, e esta vida baseada na mensagem que São Paulo diz da caridade, do perdão, da humildade para com os outros, as pessoas ficavam de alguma forma apaixonadas por essa mesma vivência
da mensagem cristã e queriam se converter. Por isso nós podemos dizer que não eram propriamente grandes pregações que existissem na altura, nem eram propriamente os espaços celebrativos, mas eram o testemunho dos cristãos que iam vivendo a sua vida e que as outras pessoas diziam muito que eu curto a maneira de viver daquele grupo, eu quero ser daquele grupo, e assim então convertiam-se. Nós podemos dizer que aí então nascida a principal vocação do ser cristão, do sermos esta presença de Deus, como disse no início da homilia, sermos esta marca. E é claro que todas as características que Jesus Cristo vai apresentando, que não devemos propriamente procurar ao vivermos a nossa vocação cristã, não fazemos propriamente para um reconhecimento no céu, ou seja, dificilmente nós podemos ganhar o céu, porque ele é nos oferecido de graça por Deus. Ou seja, não é propriamente os nossos atos que vão ter o céu, por isso não devemos propriamente fazer as coisas com alguma recompensa. A recompensa maior deve ser aquela recompensa que nos vem por dentro, sentimos então a nossa alma unificada com o próprio Deus. E o próprio Jesus Cristo depois diz, ao lançarmos aquilo que é a vida, não estarmos propriamente de pé atrás. E por vezes podemos estar também de pé atrás daquilo que vamos fazendo da nossa vivência de cristãos, em que dizemos, se calhar não fiz isto tão bem, se calhar não consegui dar o melhor testemunho. Não devemos propriamente ir com medo daquilo que possamos fazer, porque nós dizemos constantemente que Deus acrescenta onde a nós vai faltar. Mas acima de tudo o que devemos fazer é ficar com a mensagem de que é importante na nossa vida de cristãos passarmos o testemunho da nossa vida. E como São Paulo então diz na segunda leitura que ouvimos, essa mensagem há de ser acima de tudo uma mensagem de caridade, uma mensagem de amor, em que de alguma forma não pensamos que sabemos ou temos tudo, mas que temos a humildade necessária e suficiente para dizer que estamos abertos para acolher os demais e que estamos abertos para o que eles têm também para dizer e aprender com eles. Assim então, neste momento, pedi ao Senhor que nos ajude a todos nós a vivermos assim a nossa fé, a vivermos com esta humildade, a não tentarmos obrigar os outros a acreditarem naquilo que nós acreditamos, a fazermos com que os outros acreditem, não propriamente por aquilo que nós possamos dizer, mas mais por aquilo que nós possamos fazer. Que assim o Senhor nos ajude. Homens, por nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob os Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir a sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio na Igreja Espírito Santo, Senhor que dá a vida, procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho, adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo o seu batismo para a redenção dos pecados,
espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Oremos, irmãos e irmãs, ao Senhor, nosso Deus e nosso Pai, que nos chama à verdadeira liberdade, supliquemos confiadamente e digamos todos: ouvi, Senhor, a nossa súplica. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Para que o Papa e os bispos reunidos exerçam com alegria o seu ministério de profetas a favor do povo santo de Deus, oramos ao Senhor. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Para que tens guia os governantes na sua missão, lhes dê um espírito de tolerância e de concórdia, no respeito pela natureza e pela vida. Oramos ao Senhor. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Para que os homens empenhados em causas nobres permaneçam fortes e humanos ao serviço da libertação dos outros homens. Oramos ao Senhor. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Para que os cidadãos que abandonam os seus países encontrem comunidades que os apoiam, nos ajudem a refazer as suas vidas. Oramos ao Senhor. Bendito seja o nosso Senhor. Para que Deus nos faça entender o sentido da liberdade, nos dê todos o gosto de servir e aos de fomos a vida feliz no paraíso. Oramos ao Senhor. Bendito seja o nosso Senhor. Concedei, Senhor, a todos os fiéis a graça de se deixarem conduzir pela luz do vosso Espírito, para que se mantenham tolerantes e pacíficos e sigam a Cristo com alegria, desprendimento e confiança. Pelo que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai, eterno, sou o Pai.
Recebo, Senhor, de tuas mãos esse sacrifício para o glória do teu nome, para o nosso bem e toda a sua santa Igreja. Senhor nosso Deus, que assegurais a eficácia dos vossos sacramentos, fazei que este serviço divino seja digno dos mistérios que celebramos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, voluntário do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente o nosso querer, é nossa salvação. Dá-nos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Nascendo a Virgem Maria, ele levou a antiga condição humana. Com a sua morte, destruiu os nossos pecados. Com a sua ressurreição, conduziu-nos à vida eterna. E na sua ascensão, abriu-nos as portas do céu. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando uma só voz. Santo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Aquele que vem em nome do Senhor, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Verdadeiramente santo e digno de glória, Deus amigo dos homens, que sempre vos acompanhais no seu caminho. Verdadeiramente bendito é o vosso Filho, que está presente em nós, quando nos reunimos no seu amor. E com outrora aos seus discípulos, ele nos explica o sentido da Escritura e nos reparte com a vida. Nós vos suplicamos, Pai, clementíssimo, enviai o vosso Espírito Santo para que santifique este pão e este vinho, de modo que se convertam para nós do corpo e sangue do nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua morte e sua paixão, na última ceia, tomou o pão, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual logo depois da ceia, tomou o cálice e dando graças deu aos seus discípulos, dizendo: Mãe, todos e bem, este é o cálice do meu sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Disse-vos ainda: fazei isto em memória de mim. Isto é a fé. Anunciamos, Senhor, a vossa glória, proclamamos a vossa bênção. Pai Santo, celebrando o memorial de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela sua paixão e morte na cruz fizeste entrar na glória da ressurreição, glorificaste sempre tanto à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor e glorificamos a sua linda gloriosa. E vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. Olhai para a oferta da vossa Igreja, na qual vos damos o sacrifício pascal do vosso Filho, como nos foi deixado, para que, pelo Espírito do vosso amor, sejamos contados da glória de toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungam. Deus Todo-Poderoso, pela participação nesses santos mistérios, vivificai-nos com a luz do Espírito Santo. Conformai-nos à imagem do vosso Filho e fortalecei-nos no vínculo da unidade, em comunhão com o nosso Papa Francisco,
e o nosso arcebispo, Richard, com todos os bispos, presbíteros e diáconos e todo o povo cristão. Fazei que todos os fiéis da igreja, reconhecendo os sinais dos tempos, à luz da fé, se empenhem com toda a diligência e sinceridade no serviço do Evangelho. Tornai-nos atentos e generosos para com as necessidades dos irmãos, de modo que, participando nas suas dores e angústias, alegrias e esperanças, lhe levemos fielmente a boa nova da salvação e sigamos, juntamente com eles, o caminho do vosso reino. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que morreram na paz do Cristo. Vamos lembrar de nossos parentes e amigos já falecidos e, de maneira especial, todas as intenções que colocamos no início dessa nossa Eucaristia e que estão no altar do Senhor. E de todos os defuntos, cuja fé só vós conhecestes, admiti-os a contemplar a luz do vosso rosto e dai-lhes a plenitude da vida na ressurreição. E também a nós, ao terminarmos a nossa peregrinação sobre a terra, recebei-nos na morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, e seu castíssimo esposo São José, os apóstolos e os mártires, também com Santa Teresinha do Menino Jesus, São Francisco Xavier, e em comunhão com todos os santos, vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Com Cristo, em Cristo, a voz de Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E num só coração e numa só alma, nós vamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoai-nos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai a boa paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Saudai-vos na paz. Esteja conosco, a paz esteja conosco, sempre conosco, sempre, sempre esteja a paz. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo,
dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. É esse o Rei de Deus que eu recado. Sim, nosso Deus, traz a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Obrigado, Senhor.
concedei-vos, Senhor, que o corpo e o sangue vosso, que oferecemos em sacrifício e oferecemos em comunhão, nos deem a verdadeira vida para que, unidos convosco, em amor e eterno, demos frutos que permaneçam para sempre. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, queira-vos convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Chamamos aqui à frente os nossos irmãos ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, que vão receber o envio para levar a comunhão aos nossos irmãos enfermos. A nossa proteção está no nome do Senhor. Pai de infinita misericórdia e bondade, acompanhai estas nossas irmãs que vão levar o precioso corpo de Cristo aos nossos irmãos enfermos, para que estes nossos irmãos, sentindo o chamado do Senhor, possam generosamente responder com alegria e gratidão, e em sua vida, nas suas enfermidades e nas suas dores, possam estar associados a Cristo crucificado. E convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vão em paz. Podemos sentar só um instante, alguns irmãos, amados irmãos, porque temos alguns avisos. Em primeiro lugar, nós queremos agradecer de maneira especial a presença do Padre Leonel, que celebrou conosco esta Eucaristia. É sempre uma alegria nós termos um filho aqui da nossa comunidade paroquial celebrando conosco esta Eucaristia e, de maneira especial, tendo um filho do Senhor José e da Senhora Batista, Senhora Emília Batista, que participa aqui conosco. Então, é filho dessa comunidade portuguesa, é membro da nossa paróquia e comunidade portuguesa, então é sempre uma alegria. Padre Leonel, Deus lhe pague pela sua presença, passou tão rápido aqui para celebrar junto com os pais 50 anos de vida matrimonial, não é? Então, que Deus abençoe o Senhor José e a Senhora Emília, Deus abençoe o Padre Leonel. Então, Padre Leonel, Deus lhe pague, uma salva de palmas então para ele. Seja sempre bem-vindo, Padre. Não só as nossas salvas de palmas, mas as nossas orações também pelo ministério dele, tá? Lembrando que hoje, como o dia está meio chuvoso, é um dia assim mais fresco, úmido, né? Nada melhor do que, depois de vir à missa, a gente levar para casa uma mala assada, não é assim? Tem, aí já fica tudo pronto, dá fome esse tempo, né? Então, pensando nisso, nós fizemos um Bake Saver esse final de semana, tá certo? Então, quando vocês terminarem a missa, não deixem de passar no salão pequeno, tá? No salão velho, para que nós possamos levar para casa bolos, malassadas, e assim nós contribuímos para a nossa igreja, tá certo? Então, todos estão convidados a nos ajudar antes que elas acabem, tá bom? Então, Deus lhe pague desde já por tudo aquilo que vocês fizeram. Então, eu quero agradecer também àqueles que prepararam esse benceio. Então, toda a renda que nós levantarmos com o benceio é para a nossa paróquia, tá certo? Então, desde já, Deus lhes pague por toda a ajuda e por toda a generosidade do coração de vocês. O nosso boletim informativo já está pronto, vocês podem levar para casa com todas as informações desta semana. Eu só gostaria de relembrar, quarta-feira é o dia 29, então nós celebramos quarta-feira o dia de São Pedro e São Paulo, tá certo? Então às 7 horas da noite nós teremos a missa e nós celebraremos juntos São Pedro e São Paulo. Então assim nós já celebramos os três santos populares, Santo Antônio, São João e São Pedro, tá? Então, quarta-feira, nós estaremos celebrando São Pedro. E no final de semana que vem, que seria o final de semana que nós temos o dia 2 e 3, nós temos a celebração dos santos populares lá no Parque Português. Então, aqueles que quiserem participar, sintam-se convidados, tá certo? 2 e 3. No dia 3, nós temos a missa, tá? Então, a missa será ao meio-dia, tá? Então, a missa no parque será ao meio-dia. Então, no domingo que vem, nós temos missa às 9 horas da manhã, em português, às 11 horas da manhã, em inglês, e ao meio-dia, nós temos em português, lá no Parque Português, tá certo? Então, todos estão convidados. Às vezes a gente pensa assim, nossa, mas como é que será que o padre vai sair daqui às 11 e chegar lá ao meio-dia? Não, nós não vamos correndo, tá certo? Um fica celebrando a missa das 11 e o outro padre celebra a missa do meio-dia. Ah, seu padre, então assim é melhor, não é?
Tá certo? Então todos estão convidados para participarem conosco, tá? Então aqui, às 9 da manhã, às 11 e ao meio-dia, no Parque Português, celebrando a festa dos Santos Populares. Tá certo? Todos estão convidados a participar conosco. Quero lembrar também que durante o mês de julho, nós temos aqui na nossa diocese, já há 17 anos, faz o Teatro da Paixão de Nosso Senhor em Oak Valley. Então nós temos o cartaz entre as portas, então aqueles que quiserem participar ou estiverem interessados para ver essa encenação, esse teatro, sintam-se convidados agora no mês de julho. E um dos dias o nosso arcebispo estará celebrando a missa, a Eucaristia, e logo após nós teremos a Via Sacra. Então todos sintam-se convidados para participar, tá certo? Então, vamos nos colocar em pé e eu gostaria de chamar hoje a família que vai receber a imagem da Imaculada Conceição. Então, chamo aqui a frente a Fátima e o Jacinto Pacheco, que vão receber então a imagem da Imaculada Conceição e vão levá-la para casa durante essa semana. Então, vamos dar uma salva de palmas à família e a todos. Amém. Desejo a todos um bom domingo, uma boa semana e nem tarde, o Senhor vos abençoe. Graças a Deus.